Salve aí, galera! Hoje eu estou fazendo um vídeo aí de Minecraft. Esse é o Minecraft Pocket Edition, no celular. Mano, gente, se já vai se inscrevendo aí no canal, já vai deixando um like para ajudar meu canal aí, porque eu tinha outro canal e eu excluí e agora eu só tenho esse. Então, vamos tentar aí chegar a pelo menos 10 inscritos, pelo menos, ou 15. Então, galera, me ajuda aí bastante, hein? Compartilha esse vídeo em todos os lugares para me ajudar, hein? Beleza? Então, bora pro vídeo. Eu vou colocar aqui o Minecraft. Eu instalei pelo Aptoide o Minecraft. Mano, tá vendo essa minha skin aqui, ó? Eu vou ir aqui, ó. Mano, é muito foda. Tem como meu canal que eu tinha, que era 50, 54 inscritos, era a foto desse carinha aqui. Tá vendo? Ó, gente, tem um monte aqui, mas você tem que comprar. Tem algumas que você pode instalar. E a minha é aquela ali, tá vendo? Então, eu gosto mais dela. Também tem um monte de skin aqui da hora. Não é muito, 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 muito skin legal que tem. Também. Ó, essa aqui que é da hora também. Essas daqui também é meio que da hora. Também tem como instalar. Eu já falei meio que de mim. E é isso, mano. Vamos ver. Aqui é tão mais skin. Adoro. Vamos ver aqui. Negócio aqui. Então vamos tá aí jogando aí, mano. Eu vou tá jogando no meu mundo que eu já tava jogando. Oh, gente, eu acabei de começar, tá? É de sobrevivência. Eu acabei de começar. Eu sou acostumado de jogar no PC. Então aqui eu sou meio ruim. Então não percebo que tá carregando ainda o mundo. A minha casa é aquela ali, ó. Quem não tá vendo, é aquela ali. Aí, ó. Ai, mano, eu odeio esse bicho, velho. Gente, sabe aqueles bichinhos que é os zumbi pequenininho? Nossa, mano, eu dou uma raiva, velho. Ah, não, mano. Oxe, acho que eu caí. Gente, você já deve ter percebido que eu sou muito ruim, né? Eu tô apanhando pro bichinho, mano. Vou fazer uma madeira aqui, né? Tá ligado? Mano, eu vou fazer uma espada e bem com aquele bichinho, na chapa do bicho. É, vai dar certinho, mano. Vou fazer uma espada. Mano, essa nova atualização do Minecraft aqui. Ah, moleque, agora aquele bichinho me pega, mas não. Aí ele chutando a porta. Você vê a nova atualização muito da hora, velho. Porque faz ele chutando a porta. Vamos ver pra mim na tela. Esse bicho chato da bexiga. Ô, mano, isso aqui é chato. Eu vou ter que caçar. Eu vou ter que pegar mais madeira pra mim fazer uma Ah, não lembro o nome do bagulho lá. É captureta, sei lá.